Mas é lógico. E aí, crew, como é que vocês estão? Fique até o final, que é muito importante, fechou? Deixa o like já de cara pra fortalecer, não esquece, principalmente do comentário. Só tem mais uma coisa pra falar. Curso LS Filmmaker Pro lançado. Meu curso, edição de foto, de vídeo, de cor, tudo que você imagina. São 12 aulas, enfim, não quero falar muito sobre isso no começo do vídeo pra não atrapalhar. Então, quem se interessa, lá no final do vídeo eu vou estar explicando melhor sobre o curso, fechou? Mas já dizendo que o link tá na descrição e nos comentários. Se você tem interesse, assista no final do vídeo pra falar sobre o curso. Bora pro vídeo hoje logo, sem muita enrolação, e solta o trap bolado. Rapaziada, minhas coisinhas do camp todas aqui, boombox, o bagulho todo aqui, depois eu mostro mais detalhe no camp. Esse aqui é o coolerzão brabo, o queijinho tá aqui e vamos nessa. Sai. Estou eu aqui de volta, hoje tem camping pesado, lentezinha nova aqui pra câmera e nada de GoPro mais, só em questões de emergência que eu vou precisar de GoPro. E deu um upzinho no ânimo agora pra continuar fazendo, demorou? Konnichiwa. Cheguei no rolê, o carrinho do Gabriel aí. Ele está aqui dentro desse local, vamos ver se a gente acha o menininho? E aí, menino, como é que você tá? Deixa eu te testar nessa lente nova, que tá a coisa mais linda do mundo. É, a câmera, né? Eu devo estar mais cansado ainda, né? Treve, já botou as cobrinhas no corpo, né? Botou o rato. Essa aqui do rato fez ontem, né? É. Pode crer. Essas três aqui, na verdade. Self control, maneira também. Tubarãozinho também. O cara tá desacostumado com o vlog. É, então. Quando liga a câmera, ele ficou assustado porque tá gravando essa cena. As pessoas que nós temos. Aí, ó. Não resistiu, né? Vai querer um pastelzão também, né? O tamanho da coxinha, o tamanho do pastel. Mostra a coxinha. Não dá, né? Essa é a coxinha. E esse é o tamanho do pastel. Mas vai ter que pegar um pastel. Olha só o que nós temos aqui: coquinha de vidro, aquelas coisas. Carne seca, catupiry. Olha esse catupiryzinho, tá maluco. Ó, rapaziada, veio um casal aqui, encontrou a gente aqui. Eles falaram, pô, te assisto do Brasil, vim pra cá por causa de você. Eu perguntei, quer aparecer no vlog? Mas as pessoas são muito tímidas. E olha só, cara, eu fico muito feliz porque é muito gratificante uma parada dessa, tá ligado? E sempre que eu saio na rua, encontro gente e é no Japão. Ou seja, eu não tenho noção de como é que seria essa repercussão no Brasil. Acho que não, porque tem muito mais gente, o Brasil é muito maior. Mas assim, bora pro camping logo? Hoje tem acampamentozinho, rapaziada. Não sei se eu já falei no começo do vídeo. Vamos nessa. Satisfação mesmo pelo reconhecimento aí. Muito obrigado. É isso. Se eles estiverem assistindo, um beijo pra vocês. É nóis. Quanto que deu? Um pastel de frango catupiry e uma coca de vidro. Obrigado. Se liga, o que você acha do curry aí? Caraca! Bitela, é, né? É grande, hein? Nossa, véi! Eu botei esse gelo aqui 11 da manhã. Tá até agora no carro, agora são o quê? 6 horas? Já passou 6 horas e ele tá assim. Não coisou nada, nada, nada. Não tem água nenhuma aqui embaixo. Bom, né? Vai dar pra ver. São 6 horas da tarde. E é o gelo comum ainda que você põe na geladeira, né? Gelo comum. Oh. Mesinha tá aqui. Cestinha ali das coisas. Fogãozinho. A boombox ali do poder. Ih, vai ser maneiro, será? Fazer uma rave lá, né? Achou um cabeleireiro aí? O Gabriel inventou de cortar o cabelo agora porque ele precisa muito cortar o cabelo. Cismou. Falei bem antes já pra você que precisava cortar o cabelo. É, vou tentar ligar lá, né? Hi, Ides. We'll be right back.
que eu falei aqui, ó. É esse aqui, 30 pila. É o Dalmor. Bravo esse aí. O que que esse cara tá falando? Só de sentir o cheiro do uísque, os caras já vomitam. Porque ele não dá pala de... Odeio! Uisqueiro sommelier. É o quê? Sempre tem brasileiro ali na cerveja. É lógico. Paixão nacional, não tem jeito. Esse aqui eu tava te falando que é brabo também. Azar de garrafa. Nunca tomei. Ah, bora levar essa em vez da Bud. É a mais gostosa que tem. Sério? É difícil de achar. Cerveja da Bélgica? Aham. É boa, hein? Porque é suave, como é que é? Sabor? Gostosa. E essa daqui, do Toretto? Mina de égua do caramba. Bom, vou experimentar uma dessa também, não custa nada, né? 2 dias, acho que 2 fardos dá, né? Ou 3. Na verdade, 1 dia, 2 fardos dá, né? Acho que dá. Não bebo tanto, não. Não gosto. Também não. Tem que comprar mais gelo lá, né? Toma essa aí, ó! Comprar gelo é muito playboy, né? É só pegar da geladeira, os caras estão comprando. Certo? Alguma coisa? Cigarro. Nossa, agora até ficou bonito pra fazer um comercial, hein? Vamos tomar cerveja, pô! Tudo montadinho, aí, rapaziada. Cestinha do poder aqui com os condimentos e as coisinhas, com o box no jeito, o kitzinho de talher, nosso fogãozinho aqui, pá, a chapinha. Vai vendo, o coolerzão do poder abre aí. Nossa! Mas é lógico! Daqui a gente tá na praia agora, só que não dá pra ver, né? Tá muito escuro, mas dá pra ver o barulho provavelmente das ondas. Jimmy tá aqui, e esse é o nosso camping de hoje. Desenrolamos ou não desenrolamos? Mas é lógico, né, pô? Mandei o mais é lógico muito longe. Botou a luz por baixo do galão e aconteceu. Virou abajur. Desenrolou ou não desenrolou? Lógico. Conta aí da fala que tu deu primeiro. Chegou aqui. Abriu o frasco de sal e caiu tudo dentro do Tia Rama. Eu consegui salvar, mas perdi metade do meu sal do Himalaia. Vai ver. Né? É muito som, hein, rapaziada. Bom dia! Tá maluco? Aquelas coisas todas, ó, pessoal surfando. Dia lindo, vários carros que apareceu do nada. E a gente tá como aqui? Bonitinho na nossa barraquinha, daquele jeito. Já lavei meu rosto, agora vamos fazer um cafezinho. Tô esquentando uma água aqui, ó. O colher tá geladinho ainda. Já tá esquentando a água, agora vamos fazer um cafezinho. Muito gostosinho. Pô, essa maletinha aqui é bonitinha, né? Vou te falar. Duas xicrinhas aqui dentro. Cafezinho trap, não é? Pior, hein, mano. Não conhecia essa onda aqui. Pô, tá maluco. Desenrola demais. Tô limpando essa chapa aqui, rapaziada, pra fazer um hamburgão de café da manhã daquele jeito, hein. O que você me diz? Ai, disso? Que coisa linda, mano. Será que o rolezinho tá bom, rapaziada? Tá maluco. Servido? Nossa senhora. Tá lindo, hein? Experimenta aí pra ver o que você acha. Agora? É. Muito agora? Bom, né? Mano. Tá muito gostoso, né? Animal. Pô, tá muito bom mesmo. Tá muito bom. É, esse hambúrguer é brabo, mano. Tá muito bom.
aí, crew, o que vocês acharam do vídeo de hoje? Deixou o like? Não se esquece de comentar, hein? Por favor, isso ajuda demais. E sobre o curso que eu queria falar pra vocês que tem interesse, link na descrição, tá? Do checkout. Não temos landing page ainda, porque eu estou divulgando no orgânico pra todo mundo que já me conhece, então não precisa explicar muito sobre o que eu sei fazer, se tu acha maneiro e tudo mais, tá? Se você comprar o curso e em 7 dias você não gostar, tem direito pra fazer o reembolso. São 12 módulos, tá? Estou divulgando tudo lá no Insta, a rapaziada do Insta já tá comprando e só deu tempo agora de divulgar aqui no canal. Qualquer dúvida que você tiver em relação ao curso, manda uma DM no Insta que eu vou estar respondendo com certeza. O curso ele é completo, ele não é focado especificamente em uma coisa, então da primeira aula até a 12ª tem muito conteúdo interessante, os módulos estão lá no Insta. É um curso bem completo pra iniciante, pra amador e até o nível profissional, pra todo tipo de pessoa, pra quem tem um celular, tem uma GoPro ou uma câmera, é pra todo mundo. Se você tá pensando em entrar nesse meio e não sabe por onde começar, que curso comprar é o ideal. Eu fiz pensando justamente nisso. Tem muito conhecimento técnico, mas também tem muito conhecimento de experiência vivida minha. São 8 anos nessa caminhada e eu passo tudo em detalhes para você saber como progredir, como não errar, coisas que eu já errei muito, dinheiro que eu já perdi, tempo que eu já perdi. Então, tipo assim, toda a minha experiência tá tudo mastigado por um preço sensacional. De verdade, muito incrível tá esse preço, pelo tanto de conhecimento que tenho, tanto de coisa que eu tô ensinando nesse curso, tá? Então, pra você não perder tempo e nem dinheiro e saber tudo do que tá fazendo, como a experiência de um cara que viveu real o lifestyle de filmmaker e ainda de youtuber vlog que vocês estão ligados, tá? Vale pra qualquer lugar do mundo pra comprar, principalmente pro Brasil, tem forma de pagamento Pix, boleto e cartão de crédito, tá? Foi muito difícil desenvolver tudo isso, tanto o curso, por isso que demorou muito, nunca tinha lançado. E essas formas de pagamento vai ficar confortável para vocês, tá? Então, vale a pena acessar para conferir se você tem interesse. Eu espero que você goste, sinta interesse e aprenda de vez a fazer vídeo, certo? Fazer o Reels maneiro, TikTok, YouTube, vlog, tudo, tu vai manjar muito bem, fechou? Segue nas redes sociais, deixa o like, o comentário. Espero que você tenha gostado do vídeo de hoje. Os links na descrição. É nóis, tamo junto, por aqui.